Muito bem, minha galera do YouTube, estamos de volta aí com vocês. E agora vamos chegar aqui na cidade de Araguacema. É, cidade de Araguacema, Tocantins. É o nome aqui dessa cidade. Araguacema Teó. E a soja ali já tá boa de tamanho já a soja, viu galera? Ali no campo. Ali, ó, aqui do lado direito aqui, tudo é soja, esse campo verde aí, ó. Tá bem graudinha já. Aí a soja aí, ó. Tá bem graúdazinha aí a bichinha já. Aqui o que a gente vê muito é abacaxi. Parece que é que nem a Barraquinha, é a terra do abacaxi aqui em Araguacema. 40 km por hora. Radarzinho aqui de leve, de 40. E a gente vai passando bem devagarzinho nele aqui, que é pra não ter BO. Miracema do Tocantins. Ali atrás é Araguacema e aqui é Miracema.
a Miracema do Tocantins. T.O. É aqui que a gente entra para Palmas. Eu faço esse retorno aqui, aí sigo para Palmas. BR-153, Belém, Brasília. Parece que o nome dessa rodovia aqui é Rodovia Bernardo Saião, é uma coisa assim. O nome dela. Pois é, minha galera, vamos passando aqui na Miracema do Tocantins. Já vamos saindo aqui. Agora eu vou dar uma olhada na placa ali, qual é a próxima cidade. Tocantins aqui é estreito, mas é comprido. Paraíso do Tocantins, 68, 78. Pois é, a gente passou aqui no Miracema do Tocantins. E aí a gente vai dar um tempinho aí. Daqui a pouco a gente volta de novo mostrando mais uma cidadezinha aqui do Tocantins pra galera aí do canal. Ó o boi ali, galera, olha. É o boi. Beleza. Tchau aí. Daqui a pouco a gente volta.